Queridos irmãos e irmãs, que Deus seja bendito. Hoje o dia amanheceu talvez mais bonito. É porque nós celebramos Santa Cecília. Santa Cecília, não vamos aqui conversar sobre a sua vida, porque eu creio que todos sabemos um pouco da vida de Santa Cecília. Mas hoje é o dia do músico. É o dia da música, porque conta a história que quando Cecília foi ser matada, porque ela é mártire, por causa da fé, ela cantou louvores a Deus. Então hoje é o dia do músico. Queridos irmãos, quem não gosta de música deve estar muito doente. Eu indicaria procurar um psiquiatra o quanto antes, porque não é só o corpo que está doente, é a alma que adoeceu. A música eleva a nossa alma, a música enobrece o nosso coração, a música nos ajuda a viver com qualidade. Cantar faz bem, escutar música faz bem, mas temos que pensar uma coisa a respeito dos nossos repertórios neste Brasil. Como nós descemos, como nós perdemos qualidade nas nossas músicas, em todos os setores, em todas as dimensões. Hoje nós temos, sei lá, meu Deus, uma infinidade de música que não tem letra, que não eleva o coração, que não dizem coisa nenhuma. Às vezes, até mesmo nas nossas liturgias, são músicas, me desculpem, tão sem graça, tão melosas, que falta a melodia, falta o lúdico, falta a beleza, falta elevar o coração, falta sublimar a alma. Peçamos a Deus, pelos méritos de Santa Cecília, que Ele nos socorra, nos ajude a amar a boa música, a viver a boa música, a deixar que a música penetre o nosso ser até os nossos ossos, porque faz bem a música ao coração humano. Hoje eu diria com todos vocês, Santa Cecília, padroeira da música e dos músicos, rogai por nós. Muito obrigado.